What? Eu sou o Vlad Oliver. Bom, nós vamos continuar exatamente de onde a gente parou no vídeo anterior para tentar alterar essa. Veja, eu chamei isso aqui de m Woodbox e nem sei dizer para vocês se realmente uh, isso aqui será o nome, o nome oficial do nosso troço aqui, ok? Mas, uh, o que eu posso dizer a respeito disso aqui? Veja, uh, a gente pode trocar uma vez que você habilite. Você pode trocar essas texturas, ok? E como é que se faz isso? Simplesmente vindo aqui, é, trocando uma por uma: Base Color. É, esta aqui é uma, é uma Normal, a gente tem Normal aqui, e esta Roughness é Roughness, ok? É, vejam o que acontece aqui: nosso amigo Sensei fala o seguinte, que este objeto aqui que vocês estão vendo. Ele tem esses brilhozinhos aqui, esses brilhozinhos eram para ser metálicos, OK? Portanto, meu objeto que eu fiz aqui is metallic, is metallic. E cadê? Eu tenho esses panels como metallic. É, eu vou, vou abrir aqui Ok? E vou pegar esse wooden metallic e colocá-lo aqui. Isso significa que esse objeto terá essas características. Ok, tendo essas características, eu, uh, uh, eu nem sei aqui se eu devo dar um save. Veja, o objeto nem preciso de salvar neste exato momento para ele ter esta configuração aqui. O que eu não sei dizer. É o seguinte, vejam só: se eu vier aqui no Static Mesh e chamar o objeto novamente, vejam que uh, isso aqui é o que ele fala e é o que eu concordo com ele. Ou seja, é o que aconteceu aqui? Este objeto não está mapeado, eu, eu acabei mapeando um que estava aqui. Ok? Agora, não sei dizer para vocês como é que faz isso exatamente. É, acho que tem um jeito de você mapear o original e não e não, a tua, e não as cópias que você. cópias, né? Os, os, os instances que você coloca na tua cena. Veja, isso aqui é um conceito meio importante de você entender, porque quanto mais você trabalhar com instances, ou seja, quanto mais você trabalhar é, ao invés de se você tem 10 caixas e essas caixas mudam apenas de tamanho, por exemplo. Não é necessário você modelar 10 caixas ou produzir as 10 caixas ou é, é, aplicar 10 caixas diferentes aqui. Você pode simplesmente instanciá-las de tal forma que você ajuda o processamento do computador. O computador vai saber que é sempre o mesmo objeto, só que num local e numa, num modificador diferente, de, de escala, etc, etc. Isto facilita o cálculo. Porque, se você não avisar para ele que é a mesma coisa, ele vai pensar que são duas coisas diferentes. Bom, como é que faz isso? Eu não sei, se eu não me engano, eu vou ter que ouvir novamente. Mas acho que tem uma tecla de atalho: tem um Ctrl I, uma coisa assim. Agora eu não sei dizer. Ctrl I? Ctrl I? Não, Ctrl I. Quando você chama de Ctrl I, eu não sei dizer. É Ctrl I, Ctrl E. I. I é de. Se fosse Ctrl I, era Ctrl I. Mas como é Control E, Ctrl I. Ok? É, vocês entenderam. É, o que eu venho aqui, Materials, e aplico esse material para este objeto aqui. Aí o que acontece. É, também quero ver se. Veja, está lá. Mas agora, como vocês podem ver, o objeto aqui, ele está. Ok? Ele está mapeado. Ok? Então, Ctrl I. Ou seria o equivalente a você chamar esse objeto aqui na janela, nesta janela aqui, ok? E mapeá-lo. Acho que deve ficar claro isso aqui, acho que isso aqui foi rápido, é, nem doeu, ok? E nós estamos aos pouquinhos entendendo, nos familiarizando nos processos de idas e vindas uh, do, do Unreal. O Unreal funciona desta maneira, ok? Bom. É, por enquanto, é isso aí, nos vemos no próximo vídeo.